Mais uma pergunta que chegou para nós. Doutora Nara, preciso de ajuda com bruxismo. Meu filho tem 6 anos de idade e ouço ele ranger os dentes todas as noites. Como que eu devo fazer? Uma das principais coisas que nós precisamos ver são as horas de sono dessa criança, como que está a alimentação dela, como que está o tempo com o celular na mão. Fora isso, nós precisamos olhar também a dificuldade dessa criança em respirar à noite. Existe essa dificuldade da criança em respirar à noite? Outra coisa, essa criança está passando por um período de muito estresse. Então, o meu conselho, você que tem esse filho com 6 anos de idade, vamos observar tudo isso que está acontecendo para que a gente possa ver a melhor forma de tratá-lo.